No vídeo de hoje já começo com a cara assim, praticamente preparada, né? Só falta a área dos olhos. Porque hoje vou compartilhar com vocês uma resenha barra teste da nova paletinha da Ruby Rose, Soft Nude Palette, super comentada dos últimos tempos, cara de gringa, inspirada certamente na versão da Huda Beauty. Tem praticamente a mesma apresentação, opções de cores, e muitos de vocês pediram esse vídeo, então hoje venho preparar a área dos olhos apenas usando essa paletinha. Para quem gosta de conferir preparação de pele, ao final do vídeo, mostro para vocês o passo a passo dessa preparação de hoje. Mas antes da maquiagem, vou comentar um pouco mais sobre a proposta dessa paleta. No total, essa paleta conta com 10 sombras mate, 5 sombras metálicas, 2 sombras cremosas com glitter e um prime fixador. O tom da paleta é muito bonita, as opções de cores são mescladas em tons clássicos, tons um pouco mais nude, mas com essa pegada mais rosada, meio rocheada, seguindo quase que exatamente as opções de cores que tem na paletinha da Huda Beauty. Não tenho a paletinha da Huda Beauty para falar com vocês, eu só tô passando aquilo que eu vi de pessoas que têm, que comentam. E achei muito parecida com a da Louis Ancy. Muitos de vocês comentaram sobre também, versão Spell. As cores da Ruby Rose são um pouquinho mais intensas, mas tem a mesma proposta. Essa aqui da Louis Ancy já mostrei aqui em vídeo para vocês uma preparação de maquiagem. E ela também tem essas opções metálicas e com glitter, uma textura mais cremosa. Mas hoje vamos focar na da Ruby Rose. Encontrei na BFF Cosmetics, uma loja que tem aqui no Rio, e custou R$ 45,90. Achei muito cara se tratando de Ruby Rose. Mas sabemos que a proposta da Ruby Rose, sim, é de um produto, é de uma marca mais em conta. Então, em meio às lojas onde eu passei nesses últimos dias, eu encontrei por 40, 43. A apresentação em si, gente, na minha opinião, é linda. Vou pegar essas duas aqui com glitter. Os grãos de purpurina são grossinhos, dá pra sentir bem. Vou pegar esse outro aqui. É um rosê e um vinho. Senti falta de um mais clarinho, acho que um douradinho ficaria show. Ele é bem purpurinado mesmo. Ó, passei aqui no dorso da minha mão pra vocês verem. Acho que na hora, pra poder fixar, vai precisar de um prime, ou uma cola de glitter, ou uma pastinha. Passei aqui no meu braço, quanto às primeiras sombras opacas. A textura é bem macia e ela dá uma pequena esfarelada, nada demais. Ao tocar, a pigmentação transfere mais pro dedo do que quando você espalha. Mas não vi nenhum problema na hora de fazer a maquiagem, na hora de espalhar e de esfumar. Agora eu vou para a próxima, que são essas aqui mais escuras. Antes de continuar com as opacas, eu apliquei aqui a metalizada. Elas são bem mais pigmentadas que as opacas. E olha esse metalizado, lindo. Tem a douradinha, a rosinha, uma puxada mais pro vinho e uma cobre. São essas quatro aqui, ó. Agora sim, vou partir para essas opacas. As cores mais intensas, mais quente, digamos assim. Marrom, nude, vinho, rosado, rosa queimado. Textura realmente é macia. Dessas cintilantes aqui, então, até mais. Com purpurina um pouquinho mais grossa, a pastinha. Mas, no geral, achei a pigmentação ok, dentro do esperado. Mas eu acho que vai dar para perceber melhor ao preparar a maquiagem, né? Ela vem com primer cremoso, assim como todas as paletas. Não usei ainda. Mas o maquiador da lojinha onde eu comprei comentou que é diferente das outras opções de primes da Ruby Rose. Ele achou mais cremoso, achou que fixa mais a maquiagem. Então, vou me tacar no prime. Ó, tem até um pouquinho mais de cor, de fato. Parece corretivo. Aplicando em tudo aqui. Tem cheiro de pomada. Vou começar aplicando essa sombra aqui, que tem um tom de marrom mais levinho. Vou esfumar aqui por toda a pálpebra móvel, subindo até aqui no côncavo. Vou pegar mais um pouquinho. A primeira vez que eu fiz a maquiagem com essa paleta, eu não usei esse primer. Eu testei só com corretivo normal. E eu tô sentindo, com a pastinha, parece que esfuma melhor. Com o mesmo pincel, eu vou esfumar essa sombra aqui, que é mais clarinha. Pessoalmente, ela é mais laranjinha. Vou pegar aqui e só esfumar a bordinha aqui para tentar criar uma leve transição entre a sombra e aqui abaixo da sobrancelha. É até bom fazer uma clássica assim para ver quanto a pigmentação das mais leves, porque a mais intensa normalmente é mais pigmentada. A mais clarinha aqui normalmente é mais chatinha. Por enquanto, tá tranquilo. Com esse marronzinho aqui e um pincel um pouco menor, ele é mais achatado. Achatadinho, inclusive esse aqui foi que eu comprei lá na Five Below que eu comentei com vocês e eu vou usar pela primeira vez. Vou pegar esse aqui, bem de leve, as sombras esfarelo. Vou mostrar aqui pra vocês. No toque do pincel, essa é a proporção de esfarelado da sombra. Esfarela um pouco, né? Aí eu vou dar esse leve esfumado aqui, movimento de vai e vem, exatamente no côncavo, como se estivesse marcando o côncavo, mas bem suave.
Vocês sabem que eu não sou profissa, né? Do esfumado, da maquiagem. Faço maquiagem só em mim e tá? tal, aquela coisa. Por enquanto, eu tô achando ok pra esfumar. E tô insistindo um bocado, porque eu tô aplicando as sombras aos poucos. Esse marrom, inclusive, ó, já deu uma diferença, né? Deu uma profundidade a mais. Ele é um pouco mais pigmentado. Agora eu vou pegar um pouquinho da base que eu apliquei na face, com esse pincelzinho aqui bem fininho, achatadinho. E vou em busca de um cut crease. Bem crease. Tentar fazer um cut crease aqui de leve. Tenho minhas dúvidas que esteja legal, mas eu vou manter até o final, a gente confere. Agora, por cima, eu vou aplicar essa sombra metalizada, que é douradinha. Olha isso. Pra não perder, vou tacar o dedo aqui. Agora eu vou vir com esse pincel achatadinho e vou depositar bem aqui por cima. Agora eu vou pegar esse tom de sombra aqui, o Diva, que é um uva vinho mais fechado, é bem intenso. Vou pegar com outro pincelzinho, esse daqui é da Ruby Rose E25. E vou depositar aqui, ó, nesse canto externo, fazendo um pouquinho aqui pro dourado, sem ultrapassar esse cut que nós fizemos. Ó, bem pigmentada, né? Vou passar primeiro o marrom e depois o vinho, para dar uma intensificada aqui abaixo da raiz dos cílios inferiores. Agora eu vou pegar essa sombra aqui, a Strip, que é um bege bem clarinho, sombra opaca. Eu vou depositar aqui no cantinho interno, no lugar de uma sombra iluminadora. Deixa eu ver se deu alguma diferença. Aqui com e aqui sem. Não deu muita diferença não, né? Mas vai ser esse mesmo. Peguei o um pincelzinho maior, esfumar um pouquinho aqui abaixo da sobrancelha também. Eu queria utilizar uma dessas duas opções aqui de sombras purpurinadas. Uma dessas duas. Só que elas são mais escuras e eu acho que não vai dar tanto destaque, né, na maquiagem. Deixei esse ponto de luz mais iluminado e eu acho que não vai sobressair tanto. Vou deixar para utilizar em uma outra maquiagem depois. Agora eu vou finalizar aqui com a máscara. Essa versão de máscara da Avon. Apesar de que eu acho que essa maquiagem pede uns cílios postiços, né? Vou aplicar só um pouquinho de máscara para poder unir com os cílios postiços. E aí volto aqui e mostro para vocês o resultado com os cílios fake. Acabei de colar os cílios postiços e aplicar um pouco mais de máscara. Os cílios que eu coloquei é esse daqui da Kiss New York. Ó, mostrei pra vocês no vídeo de comprinhas da gringa. Vem dois pares de cílios e ele é bem natural, fica bem bonito. Eu vou deixar a referência aqui pra vocês. E eu comprei justamente por achar ele parecido com o Au Natural 03 que eu já uso, que eu adoro. Ainda bem que eu deixei o pozinho porque caiu um pouco da sombra bem aqui. Vou dar uma intensificada nesse contorno, que com pó acabou dando uma suavizada. Blush eu não tinha aplicado ainda, e também Ruby Rose, cor 02. Eu sempre misturo os dois. Aí fica um tom laranjinha meio rosado. Iluminador vou aplicar esse aqui da Ricoche, pó solto. Para finalizar nos lábios, eu vou aplicar batom duo também da Ruby Rose. A cor dele é o 305. Esse eu já usei em alguma maquiagem por aqui. E eu vou na opção líquido mate. Eu tô com esse lip oil também da Ruby Rose por baixo. E daí que ele não vai ficar mate. Ele vai ficar com um toque mais hidratante. Aí vocês vão perceber um brilhinho. O batom até que combinou com a área dos olhos, né? Gostei. Esse lip oil, gente, já até comentei aqui em outro vídeo, ele não se parece com a textura da versão da Vult. Eu acho esse aqui mais grudento. Fica com esse aspecto aqui, ó, de lábio hidratado, mais lisinho, porém fica grudando, né? E esse é o resultado final da maquiagem. Para quem começou aqui sem muita ideia do que ia acontecer, eu acho que ficou ok. Mas achei a pigmentação tranquila, sem problemas. Gostei das opções de cores. Como eu disse para vocês, eu já tinha usado anteriormente como opção de maquiagem um pouco mais intensa, usando os tons mais fortes em toda a pálpebra móvel. Nessa primeira maquiagem que eu fiz, testando essa paletinha, eu não apliquei primer para poder intensificar e segurar o brilho. E daí que eu insisti mais na sombra cintilante para poder pigmentar e intensificar. E não foi tanto o caso dessa vez, o qual usei um pouquinho de base por cima. Mas não achei nenhum problema que interferisse ou atrapalhasse na qualidade da pigmentação da sombra. Só acrescentaria ou substituiria um desses tons das opções com glitter por um tom um pouco mais aberto, mais claro, digamos assim, um rosê mais claro ou um dourado mais claro. Agora eu quero saber de vocês, o que que vocês acharam dessa maquiagem? Me conte sobre essa paletinha, qual foi a opinião de vocês? Se você gostou do vídeo de hoje, já sabe, né? Deixa aqui seu gostei, se inscreva no canal e a gente se encontra no próximo vídeo. Vou ficando por aqui, grande beijo, fiquem com Deus e obrigada pelo carinho. Tchau, tchau!